Para começar a comparação, o iPhone X é um smartphone 4G com entrada para somente um chip e com 14,4 centímetros de altura, 7,1 de largura e menos de 0,8 de espessura. Por sua vez, o iPhone XR é um aparelho 4G dual SIM e com 15,1 centímetros de altura, 7,6 de largura e 0,8 de espessura. Na parte da frente, o iPhone X tem tela infinita de 5.8 polegadas Full HD Plus e a câmera frontal de 7 megapixels. Já na parte da frente do iPhone XR, temos display infinito de 6.1 polegadas HD Plus e a câmera frontal de 7 megapixels. Agora, na parte traseira do iPhone X, vem somente a câmera principal dupla de 12 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do iPhone XR traz somente a câmera principal de 12 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o iPhone X foi lançado com o sistema iOS 11 e processador Hexa-Core, junto com 3 GB de memória RAM. Já o iPhone XR veio com iOS 12 e processador Hexa-Core, ligado com 3 GB de RAM. Além da bateria 2716, o iPhone X tem armazenamento de 64 ou 256 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos. Do outro lado, o iPhone XR conta com bateria 2942 e com armazenamento de 64 ou 128 ou 256 GB. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo você pode acessar o link para comprar parcelado ou com desconto. E para terminar, os destaques finais do iPhone X são o desbloqueio por reconhecimento facial e a proteção contra água e poeira. E os destaques finais do iPhone XR também são o desbloqueio por reconhecimento facial e a proteção contra água e poeira. Demais, né? Confira as nossas dicas de aplicativos para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.